Fala família JTechFone, espero que esteja tudo beleza com vocês. E nesse vídeo estarei mostrando como você está resolvendo a questão da câmera do seu celular não estar funcionando dentro do aplicativo Pixage. Então se liga no vídeo até o final e bora cuidar dessa configuração para você estar fazendo. Bom, você vai vir até as configurações do seu celular. Após isso você aperta em APPs. E aqui dentro de APPs aperta em ver todos os aplicativos. Procura logo em seguida aqui dentro pelo aplicativo Pixar. Seleciona o aplicativo. Vai vir até aqui dentro onde tem informações do aplicativo. Vem até em permissões. E dentro de permissões vai ter a opção de câmera que vai estar desativado Então por esse motivo você não consegue ter acesso à câmera do seu dispositivo dentro do aplicativo Pixar. Simplesmente porque ela está em não permitido. Então você vem até em câmera. Após isso, permissão para acessar a câmera. Você coloca permitir. E a partir desse momento já foi ativado a câmera aqui dentro do seu dispositivo. Para você estar utilizando normalmente ela novamente. Então é uma configuração bem básica de você fazer sem dificuldade alguma. E no mais, eu espero ter ajudado vocês com mais essa dica dentro do canal. E se não for inscrito ainda, se inscreve aí, ativa o sininho de notificação e até a próxima família Tech Fone.